Olá pessoas, tudo bem? Eu me chamo Henrique Souza, sejam bem-vindos ao meu canal. E hoje eu vou trazer aqui mais um vídeo de move, porque hoje oficialmente começou a semana de Natal aqui no meu canal. I don't wanna lie for Christmas, and this is on me, nani, that I don't care about the present. De novo aqui pra começar nossa semana de Natal. E hoje vou me transformar em o quê? Uma paquetinha do Papai Noel, né? Como é o nome? Não, vou botar o título do vídeo. Tô no clima de Natal, pronto. Então me siga no meu Instagram, que é @itskin, e no meu Twitter, que é @itsunderlinekin, tá bom? Então vamos começar. I don't wanna lie for Christmas. Aqui, gente. Antes de começar aqui, a gente se transformar em uma. Aqui, eu ganhei toda essa roupa de Natal quando disse que ia comprar, não era, mas eu não precisei, graças a Deus, tá quebrando. Ganhei aqui, eu vou mostrar da pessoa que eu ganhei. Aqui, eu vou mostrar logo os presentes que eu ganhei. Eu ganhei de Fui, esse STV Casual Outfit, que ficou maravilhoso em mim, combinou muito. Olha, peraí, deixa eu carregar aqui pra mostrar como ficou. Olha, ficou lindo. Uma vez a gente usa ele, que eu quero montar um look aqui, até porque a gente não tem tanta coisa não. Aí dessa fase, eu ganhei todo. Um look de Noel. De Noel não, de Christmas. Ganhei isso, ganhei isso, ganhei isso, ganhei. Ganhei tudo, sabe? Porque é tudo. Aí obrigado, faz e obrigado. E fui, é faz e fui. Então obrigado. Aí eu ganhei um cabelão. Só que eu vou procurar aqui com o cabelão. Aí eu ganhei de Alice esse cabelo cowgirl, que ficou muito bonito em mim, que eu tô precisando de cabelo. Que eu não tenho tanto. Olha como ficou. Muito bonito, obrigada Alice, obrigada faz, obrigada fui. Agora a gente vai montar o nosso look de Christmas. Só que esse aqui, gente, a gente montar o nosso look de Christmas, eu quero comprar um rosto. Pra mim. Eita! Eu quero um esse. Não. Aí eu queria esse look, peraí, deixa eu só ver como fica. Uma coisa que eu gosto. Ah, gente, não vou ficar com o que a menina me deu mesmo, que eu não vou estar gastando dinheiro mais, não. Aqui, gente, eu quero procurar um rosto. Por quê? Assim, aquelas maquiagens que tem um rosto mais bonito. Que assim, o rosto que a gente tem não é tão bonito, né? Eu acho que eu coloquei aqui na. Aqui, coloquei. Pera aí, porque eu coloquei meio muito de coisa, gente. Vou sair testando. Esse eu não gostei, que eu vou tirar, remover do carrinho. Esse eu não gostei. Aí, esse daqui. Vamos ver. Não, esse aqui eu não gostei, não. Eu me lembro porque eu coloquei aí, ficou uma cor diferente, né? Uma cor do meu rosto e outra cor do meu corpo, né? Então vamos remover esse. Desse parece que eu tinha gostado. Eita, gente, essa não! Gente! Gente, eu não comprei. Gente, não é essa cabeçona, não. Aqui, essa também deu uma branqueada, um pouco, né? Porque assim, tem que estar tá tudo normal com a minha cor do rosto. Eu já removi. Tem esse Big Lips, que é uma coisa assim, ó. Bocão. Botox. Gostei. Aí também tem esse. Não, moço, não gostei não. Tá um dentão parecido com o meu. Aí eu vou comprar esse daqui, que foi o que eu mais gostei, né? Com o mais tá parecido assim, com o tom de pele da gente. Então, já vou comprar esse, que é muito caro. Acho que já compra esse, né? Compra. Ui. Comprei, porque assim vai combinar com o nosso look de Papai Noel, né? Papai Noel não, Mamãe Noel. Que essa já vai mudar o look, cadê? Pera aí que eu tô tossindo um pouco, né? Aqui, ó. Vai ser esse. Olha. Cadê? Coloca. Vou deixar a arma, tá? Porque a arma era um popopô nelas. Calça não tem, eu quero comprar uma meia calça. Sapato eu tenho um tamanco. Mas eu tenho uma botona também vermelha, né? Não, ficou coxada. É melhor essa. Aí, acessórios. Eu consegui um gorro, né? Cadê? Legal. Ah, que corpo. O cabelo. Ah, eu ganhei o cabelo, não é verdade, gente? Tem esse que eu ganhei. E eu tenho um vermelho. Deixa eu ver qual eu vou combinar mais.
Ai, ficou muito bonito o vermelho. Mas deixa eu ver o branco. Ai, mas vou ficar com o branco. Avatar! Eu só tenho esse do neném que eu comprei, né? Eu ainda não achei o pai, tá bom? Aqui, cadê a cabeça? É cabeça, né? Essa daqui, ó. Vamos ver. Belíssima. Agora a gente vem aqui. A aparência salva. Não, pera aí, gente. Eu quero comprar uma meia calça. Mas será que vai salvar, né? Vai ficar salvo já, né? Ótimo. Eu vou aqui na loja. Eu quero comprar uma meia calça assim pra combinar, né? Pera aí. Cadê? Mulheres. Vestuário. Não é acessórios. Quero uma meia calça. Cadê? Será que é aqui? Como é meia calça em inglês? É. Point, point. Não. Ai, não sei não. É pantyhose aqui que eu já pesquisei já. É pantyhose, né? É. Ai, gente, só tem a minha calça toda destruída aqui, toda pela metade. E agora? Ou será que é em calça? Ah, aqui tá doido. Ah, é aqui, gente, calça. Só que eu tô sem dinheiro. E agora? Deixa eu ver essa. Mas será que vai sumir com a blusa que eu tô? Ah, é muito bonita essa. Mas será que vai sumir, gente? Eu não tenho dinheiro. Ai, foi triste. Se você tiver assistindo esse vídeo e quiser me dar uma meia arrastão, eu tô aceitando. Ai, gente, não tem nada. Então vamos aqui logo, que a gente aproveita e a gente salva a aparência aqui da gente. Porque pelo menos já fica salva, né? Mas eu tenho meia, não. Vestuário. Eu acho que eu devo ter meia, não. Ah, eu tenho luva, gente. Ainda bem que eu tinha comprado essas coisas tudo vermelha. Mas tá cortando, mas eu vou deixar mesmo assim. Que não tem meia não, né? Ai, não tenho. Foi triste, foi bom enquanto durou, mas valeu. O que passou, já passou. Agora que acho que demorou muito, né? A gente vai dar uma brigadinha, mostrar o nosso look de Pindobel. Olha como eu tô. Oi, gente. Ah, Maraia Carey chegou! Bom dia, irmã Varoa. Ai, Jesus, tô muito bonita, olha. Olha. Olha as coxas. Olha o mug. Ai, gente. Ai, ai, ai. É tão bom ser bonita no jogo. Oxe, nada a ver. Que é, Cacau, também? Mística, ai, oi Ana, olha, reconhecida, a fama vem pra todas. Oi Ana, Pindobel. Pera aí, Pindobel pra você. Ela não tá reconhecendo que eu entrei, ela tá maluca. Que é isso, Ana, tá com vírus? Deixa de ser recalcada. Cada cacau. Oh. Que canal? Não, gente, não é pra dizer que eu tenho canal, não. Porque eu quero ser tratado como todo mundo aqui no Imove. Como eu já falei aqui no Avac Life. Eu. Aqui no Avac Life não, né? Como eu já falei no Avac Life, eu não quero que me trate diferente porque eu gravo vídeo pra internet. Porque eu sou uma pessoa qualquer que joga Imove, tá bom? Falei contigo por acaso, meu amor. Você tá. Gente, isso é brincadeira, tá? Eu quero que vocês levem a sério. Você tá numa sala com milhões de pessoas. Então, você mostrar tá travando, né? Então você falou para todas elas. Eita, Wesley. Oi. Pera aí. Oi, Wesley. Ana Luísa tá amando aqui, tá nessa sala, né? Tá rindo direto.
Tudo bem? É isso mesmo. Mas eu não quero, assim, o meu filho tá tudo guardado. Eu quero, assim, o Sugar Daddy pra eu ganhar roupa aqui no jogo, tá? O que fada é bom, gata. Ana Luísa tá chorando. Nada. Tem que ser nada com H, aprenda, Ana Luísa. Jesus, olha, Chloe. Ai, gente. Assim, eu acho que eu vou parar o vídeo por aqui, porque já deu muito tempo que eu passei um ano. Que bom. Ui. Que bom. É porque assim, eu demorei um ano pra fazer esse look. Aí não dá tanto pra eu estar brigando, porque senão vai dar muito um minuto. Aí vai ser ruim pra editar, pra postar, pra fazer tudo, né? Então acho que vou deixando o vídeo por aqui. Sério que você. Cadê a Billie Eilish, música? Ela morreu. Quem tá agora é a Mariah Carey. Pronto, então, gente, vou deixando o vídeo por aqui. Espero que você tenha gostado. Se gostar, deixa eu gostei. Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Inscreva no canal. Ai, gente, tô me desconcentrando porque eu tô lendo as mensagens. Inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Amanhã tem vídeo novo da semana de Natal aqui. Eu quero uma semana bem pindobel, pindobel. Então, até o próximo vídeo. Tchau, assistam os anúncios.